Deputado... Senhor presidente, deputadas e deputados aqui presentes nessa casa, o que fala o projeto do deputado que pretende deixar que circule livremente pessoas armadas? Prevê, senhor presidente, que para fins de posse e transporte, o possuidor da arma necessitará apresentar, se lhe for pedido, apenas o documento de identidade e o registro da arma de fogo. Não prevê, senhores e senhoras deputadas, que o possuidor deva comprovar ser praticante do tiro esportivo. No Brasil, senhor presidente, atualmente, a regulação de tal espécie de posse é feita por uma portaria do Exército de 2017, que prevê que os membros de clubes de tiro, deputada, que pratiquem atividade comprovadamente pelo menos 8 vezes ao ano, comparecimento mínimo que os clubes exigem para emitir o chamado porte de trânsito, e que é só precisar ser renovado a cada 3 anos, tenham basicamente porte de arma irrestrito, podendo de fato ter um porte de arma legalizado para usar uma arma de fogo no dia a dia, da forma que bem entender. Após a edição da norma do Exército, foi observado, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, o aumento absurdo dos praticantes do tiro esportivo. Grande maioria interessadas apenas no porte de armas e não na prática desportiva. A título de curiosidade para todos os deputados e deputadas, o general que editou tal norma em 2017, hoje tem cargo no governo belicista do Bolsonaro. Então, é um projeto que já demonstra, e foi dito aqui, que é absolutamente inconstitucional, pois trata-se de matéria de competência do Legislativo, deputada, da União. Posso terminar aqui o meu raciocínio? Então, senhoras e senhores deputados, no momento em que mais de 50 mil pessoas são mortas por armas de fogo no Brasil e que em torno de 16 pessoas são vítimas de armas de fogo por dia, é absurdo esse projeto. Sem contar que se faz necessária legislação em essa casa que não pode legislar sobre o trânsito de armas, se faz necessária legislação que faça o contrário, não flexibilize a circulação de armas, seja na mão de quaisquer pessoa. É importante lembrar que a maior circulação de armas aumenta a violência. Acúmulo de debates com a população brasileira que gerou em 2003 o Estatuto de Desarmamento. É preciso, senhor presidente, avançar sobre uma segurança pública como direito, o que passa necessariamente por aumentar o controle sobre as armas e as munições, e não o contrário, de flexibilizar o acesso a elas. O direito à segurança pública, constitucionalmente garantido, deve ser fortalecido por políticas públicas fundadas em evidências, dados da realidade. As pessoas morrem com armas de fogo. Isso é um dado da realidade, não tem invenção de ninguém. Então, senhor presidente, prevalecendo a lógica que pulveriza essa dimensão da vida a uma questão de responsabilidade individual e não responsabilidade do Estado, que deve assegurar a todos e a todas o seu direito à vida, o seu direito a uma segurança pública de ir e vir de maneira segura. Senhor presidente, ontem o Senado derrotou o decreto do belicista Bolsonaro. Foi um sacode, senhor presidente. 47 votos a 28. Isso demonstra que toda a lógica de armar as pessoas individualmente para que o Estado, seja o governador do Rio de Janeiro ou o presidente da República, não precise se preocupar com segurança pública. Ele quer dar uma arma na mão de cada um e se vire
você para assegurar a sua própria segurança. Isso é um absurdo. Isso abre mão completamente do que é a responsabilidade de um governante, a responsabilidade daquele que tem que prover e assegurar a vida dos cidadãos da nossa população. Então, senhor presidente, é um projeto absurdo que não leva em consideração o número elevadíssimo de pessoas assassinadas cotidianamente por arma de fogo. É um projeto, senhor presidente, que está na bancada aí do Novo, porque o Novo, né, e o senhor gosta de fazer essa piada, porque o velho sempre vem, o velho que quer não só demonstrar o quanto que é forte. E aí, nosso querido deputado Luiz Paulo sempre traz aqui essa coisa de quase que uma prolongação de seu corpo, de virilidade, de uma masculinidade que tenha que ser respaldada por um uso de uma arma de fogo. É tão absurdo, senhor presidente, esse tipo de postura. Afinal de contas, se você, cidadão, seja cidadão de bem, acha que você pode, inclusive, ser mais agressivo, mais violento com as pessoas porque você tem o porte de armas, seja esportivo ou não, isso demonstra, senhor presidente, o quanto que a gente está numa sociedade adoecida. Adoecida com medo. E o medo, senhor presidente, ele é real. A cultura do medo, na verdade, é introjetada junto com a cultura do ódio. Então, a gente também precisa ressaltar que o ódio e o medo são extremamente lucrativos. Quem está ganhando dinheiro com medo da população hoje? Quem está ganhando dinheiro com o ódio construído na população hoje? As indústrias de armas. É importante dizer, senhor presidente, que após o decreto do belicista Bolsonaro, as ações da Taurus, essa mesma empresa que tem armas que falham, e aí policiais sabem que eu não estou mentindo, né? Armas de péssima qualidade que falham, 25% dessas armas, e depois a gente tem que discutir aqui quando a gente votar os vetos, porque o governador do estado do Rio de Janeiro vetou um projeto, deputada Mônica Francisco, do deputado Marcelo Freixo, que diz que todas as armas compradas pelo estado têm que ser testadas. Ou seja, esse mesmo governador que quer jogar um míssil na favela, que não quer testar as armas que os policiais usam. Então, existe uma falácia no discurso muito fácil de dizer dá arma para todo mundo. É uma falácia, porque quando ele faz isso, ele tira toda a sua responsabilidade de assegurar uma política pública de segurança que dá, de fato, segurança às pessoas. Isso é uma hipocrisia, uma irresponsabilidade. E aí, senhor presidente, na ausência de uma política pública que seja capaz de frear essa sanha de violência sangrenta, com ódio, com a costura também do medo que a população tá, e esse medo é real, costura-se o lucro da Taurus, costura-se a sanha violência de um Estado que não quer dar conta de uma política pública de segurança que seja séria, que seja responsável e que salve vidas. E eu estou falando da vida da população, da favela, da periferia, e eu estou falando da vida dos policiais, sim. Quando o governador veta um projeto que faz teste nas armas, ele está dizendo, dane-se esse policial, que ele pode, sim, ser morto com a sua própria arma. Muito obrigada, senhor presidente. Vai dar uma parte, deputado?